E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? Ubisoft! Corre galera, um jogão grátis, hein? Grande, hein? Clássico, tá liberado gratuito pra você na Ubisoft, bora lá? Uou! Retro Games é na Red Games, compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, desde já já tá liberado o jogo até o dia 11 de outubro. Ai delícia! Todos podem simplesmente resgatar uma cópia grátis e permanente do clássico Tom Clancy Ghost Recon de 2001, de graça no PC através da Ubisoft Connection. Para comemorar o aniversário de 20 anos da franquia Ghost Recon, a Ubisoft resolveu liberar Tom Clancy Ghost Recon Clássico de 2001 e também alguns conteúdos de outros jogos da franquia, simplesmente de graça no PC. Roxo de bola, hein? Vamos lá na página do jogo, né, para resgatar? Vamos lá. Eu vou aprender agora. Garanta o seu jogo gratuito. Vamos ver o conteúdo do jogo. Leste Europeu, 2008. A guerra começou na fronteira da Rússia. E o destino do mundo está no fiel da balança. É o momento em que são convocados os Ghosts, um seleto grupo de elite de boinas verdes, armado com as mais recentes tecnologias, especialmente treinado em todos os tipos de armas letais. Bacana, hein? Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, beleza? Vamos lá resgatar o nosso. Ubisoft. Vamos garantir aqui. Opa. Continuar. O jogo foi adicionado com sucesso à sua biblioteca de jogos da Ubisoft Connect PC. Uhul! Ó, show de bola, hein? É isso aí, pessoal. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Se você gostou da dica aí, dá joinha, compartilha, se inscreva no canal. É nóis, Dalan. Ubisoft. De todo o povo brasileiro.